Governar não é enganar. Governar é identificar problemas, encontrar soluções, resolver os problemas e mudar a vida das pessoas. Isso sim é que é governar. Uma das razões fundamentais pelas quais é necessária derrotar a coligação de direita é porque é a altura de afirmar com toda a clareza que na nossa democracia não há lugar à mentira e na nossa democracia só há lugar para uma política de verdade, com verdade e com os portugueses e para os portugueses. Muito bem. Costa, amigo, o povo está contigo. Nós não fazemos nenhum esforço especial para juntar à mesma mesa sindicalistas da UGT e da CGTP. Nós não fazemos nenhum esforço especial para juntar connosco os sindicalistas e os empresários. Nós não fazemos nenhum esforço para juntar connosco pessoas que vêm da democracia cristã e pessoas que vêm do movimento comunista. E não fazemos esforço porquê? Porque aquilo que está em causa nestas eleições é muito mais que o Partido Socialista. Aquilo que está em causa nestas eleições é um património comum que muita gente da esquerda à direita construiu desde o 25 de Abril e que se traduz simplesmente numa ideia muito simples. O valor fundamental que há a preservar em qualquer sociedade é o valor da dignidade da pessoa humana e é isso que está em causa na dignidade do trabalho, na defesa da escola pública, na defesa do Serviço Nacional de Saúde, na defesa da Segurança Social para todos e nesse valor todos nos encontramos e todos nos podemos e devemos unir.